Boa parte das pessoas ainda confundem tristeza com depressão. Mas essa confusão, né, ela pode ser perigosa, já que a depressão, ela aumenta em 80%, gente, a mortalidade por causas somáticas, né? Doenças cardíacas, diabetes, hipertensão, AVC, obesidade e etc. Então, a lei é claro, né, de ser considerada como a principal causa de suicídio. Então, é importante ressaltar que tristeza não é depressão. Por isso, é fundamental aprender a diferenciar, né, uma da outra, para que a depressão deixe de ser ignorada, né, pelo portador e por parte da família, né, podendo ser prevenida e tratada. Então, dessa forma, uma melhor compreensão sobre a diferença, né, entre a diferença entre a emoção tristeza e a doença depressão pode ajudar a reduzir o estigma, né, associado ao estado depressivo, além de levar mais pessoas a procurar ajuda. Então, para acabar com qualquer dúvida, né, e levar a depressão a sério, o quanto ela merece, né, eu vou falar sobre as principais diferenças entre depressão e tristeza. A tristeza é um sentimento normal. Ela faz parte da vida psicológica de todos nós, né? Assim como o medo, a raiva, a alegria e outros sentimentos, né? Que apareceu e nós vimos aí esse filme aí, né? O Divertidamente. Ele mostrou muito, né, quanto todas essas emoções são importantes na nossa vida. E a tristeza, ela surge, né, em resposta a alguma lembrança, né, que tem um significado importante ou algum evento ruim. É, por exemplo, a perda de um amigo, um revés financeiro, etc. Então, quando a pessoa está triste, em geral, ela consegue seguir, né, com seu trabalho, relacionamentos afetivos e compromissos sociais. Ela consegue reagir, né, encontra motivação para superar as dificuldades, né? Isto é, ela mantém a esperança. Ela pode passar por momentos difíceis, mas não perde a capacidade de sentir prazer. É, eu aproveitar as coisas boas da vida. No caso, a depressão, a tristeza e o desprazer podem oscilar, mas em geral, eles são mais persistentes ao longo do tempo. E os problemas normais do cotidiano, eles tomam proporções exageradas. A pessoa pode perder a capacidade de reação, perder a esperança, né, em reverter seu quadro de marasmo, desânimo e tristeza. Então, veja que, diante disso, a pessoa, né, deprimida, ela tende a se isolar, ao contrário de uma pessoa triste, que busca ajuda, né, e companhia de amigos. Por vezes, pode não haver tristeza, né, mas sim uma incapacidade de sentir prazer, né, na depressão, mesmo as atividades que antes eram prazerosas. Então, a depressão, quase invariavelmente, né, ela causa prejuízo em uma ou mais esferas, né, do funcionamento do indivíduo. Como falei anteriormente, né, trabalho, estudo. A pessoa, ela tende a ficar mais irritada e impaciente do que o normal, o que prejudica os relacionamentos, né, de um modo geral, o familiar, o afetivo, o social. Surgem também os sintomas físicos, né? Pois, ao contrário, né, gente, do que muitas pessoas pensam, a depressão não é uma doença de sintomas estritamente psicológicos, mas sim uma das doenças emocionais que mais ataca o corpo. Isso é muito importante, né, a gente saber, porque muitas pessoas não reconhecem que estão deprimidas por não associarem o transtorno depressivo, né, aos sintomas físicos, como cansaço, alterações no apetite, dificuldade extrema de concentração, excessivas horas de sono ou insônia, dores difusas pelo corpo, distúrbios, né, gastrointestinais, fadiga, taquicardia, dores na coluna, dificuldade de respirar, sensação de opressão no peito, perda ou diminuição do desejo sexual, imunidade baixa e entre outros. Então, por isso, saber identificar, né, um estado depressivo faz com que a pessoa encare um problema como uma doença, né, que merece a devida atenção. E pode buscar ajuda, né, de um profissional qualificado, ao invés de atribuir, os seus sintomas, né,
como uma reação a fatos ruins da vida ou como uma coisa passageira, sem importância e até mesmo sem solução. Então, como vimos, né, gente, a depressão não é tristeza e precisa, sim, de tratamento, pois ela é prejudicial ao indivíduo, né, e aos seus próximos.